Conheça as temáticas que estão sendo discutidas no grupo de economia digital. Integridade da informação. A sociedade ter um sistema informacional, um ecossistema de informação que ofereça informações confiáveis, consistentes, precisas para os seus cidadãos. Governo digital. Fazer essas oportunidades que as tecnologias digitais principalmente trazem para as nossas vidas, para essa relação com o governo, com o Estado, né? Inteligência artificial. Você tem uma IA que seja ética, responsável, segura, que de fato tem um impacto positivo para a sociedade, para que todos os países tenham condições também de serem produtores dessa tecnologia. E conectividade. Nesse eixo, foca nesses pontos principais que eu falei aqui, né, de qualidade, segurança e habilidades digitais, tá? Ainda tem muitas pessoas que ou não conseguem usar ou que usam de maneira sem conseguir explorar todo o potencial e tudo.